Assistindo. Vamos ver o que a deusa tem para te dizer, para deixar uma mensagem para você, a qual vai te ajudar no processo, nessa jornada de vida. Esta essa é a deusa que quer falar com você. Esta é uma deusa tão antiga que invoca simples assentimento, o fogo na lareira. Ela foi vital e importante para a civilização, porque representava o centro do lar, a comunidade, a cidade. Sem ela não era possível fazer uma refeição, pois ela era o fogo verdadeiro que transformava os ingredientes e os alimentos. Ela faz parte do panteão de Olimpo, deusa Hestia. Mais idosa, desistiu do seu lugar e foi acender lareira, para que o novo deus, o êxtase do vinho, Dionísio, pudesse sentar-se ao trono. E ela diz a você o seguinte: sou a que está no âmago, a indescritível, a impalpável, a presença viva que habita e transforma uma construção, uma morada, um palácio, tirando do reino do mármore e da pedra, ou da madeira, e com o fogo da lareira aceso, transforma num lar. Sua vida, o que ela quer dizer com isso? Ela está dizendo que seja a frieza que você está passando, a circunstância que você está vivendo, ela vai trazer um renovo, ela vai trazer um acendimento, um lar. Ao invés de você ter uma casa, você vai ter um lar, onde a paz vai reinar em meio a tanta frieza de entes queridos, de familiares, de família. Ela fala que entrega nas mãos dela, e ela vai fazer da sua casa, seja lá o palácio, a construção, a morada, o mármore, a madeira que você está vivendo, ela vai mudar a sua circunstância, vai acender a chama no seu lar, e que venha ter o calor, a vontade de estar juntos, a vitalidade, aquele sabor de conexão familiar, de comer à mesa, de ter um bom alimento, que seja o mais simples possível, mas tenha aquele alimento saboroso, de que terá a melhor memória da sua família, onde você vai ter não mais somente uma moradia, mas você vai ter um lar, você vai conseguir ter o sentimento de que tudo será diferente. E ela fala, para você que não tem um lar, mas tem uma moradia, que sente que foi abandonado, triste, cansado, ela fala: continue depois de voltar para casa. Mantendo seus olhos fechados agora, visualize, sinta ou perceba o lar ideal para você. Um apartamento numa cidade ou uma cabana na floresta, independente aonde você quer. Visualize, feche os seus olhos. Trata-se de uma propriedade de palacial ou de um ninho acolhedor, seja o que for que lhe dá prazer e alegria. Crie para si. Você tem de construir tijolo por tijolo, ou basta acenar com sua varinha de condão.
A casa fica no centro de um formal jardim inglês, num campo de flores silvestres, ou num deserto, ou entre rochedos ou falésias. Crie o seu lar de acordo com a sua necessidade, com a sua verdade. Você sempre poderá mudá-lo se desejar. Esse é o seu lar espiritual, seu lar longe do lar, seu lugar de voltar para casa sempre que quiser. Ele estará ali sempre que você precisar. Foque, pense, sonhe, crie, cocrie o seu lar. Deseje e comece essa busca de fazer a sua moradia se tornar um grande lar, uma grande conexão. Não interessa o que você perdeu ou quem te deixou no meio do caminho. Faça agora da sua caminhada um lar de acolhimento para você e para aqueles que irão chegar na sua vida.